25. Fala, rapaziadinha do YouTube! Bom dia, boa tarde, boa noite! Estamos aqui hoje com um novo servicinho, ó. Vamos trocar rolamento do Voyage. Voyage G6 2018, G6, G7, sabe que porra de G é esse? Então, ensinar vocês como é que troca aqui o rolamento. Tem mistério não, porque o rolamento desse carro você pode trocar em casa mesmo, que ele não precisa da prensa, ó. Tá vendo aí a prensa aí, ó? Ele aqui, ó, o rolamento novo. É rolamento com cubo de roda, então é bem simples. Então vamos lá aos trabalhos. Chega aí, bebê, cameraman. Aqui eu já tirei aqui, né? Pra ficar mais fácil, vou mostrar pra vocês. Vendo aqui, ó. Esse parafusinho aqui eu tirei porque meu assistente pediu pra tirar, mas sem necessidade. Porque tirando esse parafusinho aqui, ele solta essa praia e você puxa esse. Aí, ó. Vamos lá, aqui. Esqueci aqui. Essa chavinha aqui, ó, chave 30. Que é a chavinha daqui. Você vai soltar esse parafuso aqui, a chave 30 mesmo? É aí, chave 30. Soltou aqui com a 30. Aí tu vai sacar isso tudo aqui. Só que vai ser meio complicado, por causa da pressão. Lembrando, não deixa o freio de mão puxado.
Tá bom, né? Tá bom. E é isso aí, rapaziada. Tá trocado o rolamento do Voyage. É só botar a roda e partir pra pista. Aí, ó. Curtiu? Gostou? Te ajudou? Dá aquele like, aquela comentada e vamos que vamos. Valeu, rapaziada!